Fala galera, aqui é o Estagiazente, que tá iniciando mais um vídeo pra vocês hoje. Tô aqui hoje na fazenda do meu parceiro Lucas. Isso aí. Bom ou não, Lucas? Bom demais. O que você tá fazendo aí? Comer pra não trabalhar, né? Que também vai Olha ser aqui. Feio. Hoje o pego vai ser feio, moçada. Tá aqui na roça dele, ó. Os mosquitos querem comer aqui na minha marmita. O que tem que fazer aqui hoje? Na mecha com gado e olhar umas vacas poredeiras. Esperamos me fechar a tropa, nós vazar. Vazar. Nós vai meter uma boia aqui. Aí, tanto de mosquito. Até 7 horas da noite nós tá agarrado. Cê é doido, rapaz. Vou aqui embora meio-dia, já é meio-dia, moço. Vamos ver quantas horas. 10 horas, alguma medida chegando. O trem hoje é bruto, né? Hoje o pega é feio? Tem que comer bastante verdura, senão não aguenta, não. Ah, então vamos comer, moçada, porque hoje o trem vai ser bruto, viu? Nós tá aqui, na onde que é a cidade aqui? Tarumã. Tarumã. E hoje o pega vai ser difícil. Bora aí que vocês vão acompanhar, hein? Tem uns trem que pula aí pra nós ver? Tem. Agora a gente vai ver os trem que pula aí. Então vamos ver. Aí, mais tarde. Vou comer, moçada, que eu tô com fome. Não tô aguentando falar com vocês, não. Vou comer que tá mais importante, hein? Quando eu volto aí. E moçada, já estamos aqui, já almoçamos. Tô aqui com meu parceirão. Qual é o seu nome, nego, velho? Diego. O Diego vai falar. Vai no laço também? Vou. Lucão ali tá no laço, ó. Ó o gado aí, ó. Já estamos aqui encantuando. Vou dar uma olhadinha nesse bicheiro. Você vai laçar? Lógico. E é o seguinte, se errar, eu não vou cortar, não, viu? Não, que não erra, não, nego. Então tá. Caralho, bora, moço. Aquele ali é o ratinho, gente. Aquele ali eu conheci desde lá da fazenda Taiado. Desde lá de trás. O que é aquilo lá? Melancia. Deixa eu ver. É nada, é maroro. Nossa. Tá maduro? Tá não. Então vai, lá sei que não quer vir. Não vai ter corte nesse vídeo não, viu, Lucas? Ali, ela ali, ó, tá lá embaixo lá, ó. Sem errar, hein? Ó. Pronto, pegou. Pegou pelo pé, hein? Ah, moleque! Engoliu! Ó! Pronto! Pode ir qual é a vaca, vai! Bora! Vai de vaca gorda, vai! Bora! A vaca, vamos! Bora! Bora, vaca! Oh! Cuidado! Agora eu quero ver. Leva perto da árvore lá, ó. Olha que vaca gorda, velho. Rapaz, mas que vacada gorda, hein? Olha aí. Olha o boi. Vai, pau, vem que eu olho, vai. Pode ir que eu olho. Ô, vaca. Vaca. Vamos, vaca. Vaca! Oh! Vaca! Aí, ui! Oh! Pode ir! Pode ir! Confia em nós! Pode ficar aí, cara! Opa, esse calorei falou que ele não é nosso amigo mais! Vamos deixar essa vaca vir aqui? Vamos! Então vamos, sai! Por que ele falou que não era nosso amigo? Não sei, não, é porque nós é feio. Abusou de mim. Abusou de nós. Só eu que tá acertando aqui, eu ia deixar o vaca cheirar a polpa dele. Que delícia, velho. Vai, veterinário. Que remédio você vai fazer aí, veterinário? Já tá com curso. Aqui nós faz 5 ml de corta curso. E 5 da remicina. Tá com bicheira, não? Ah, não. Tá não. Tô sadio, ó. Tadinho. Eu saio de igual eu, menino. Eu só com a bundinha suja. Eu tava com rolo. Com 3 dias. Manda um alô pro povo aí. E aí, galera? Com 3 dias. Tão vendo? Vamos trabalhar aqui, ó. Ralar. Ah, trabalho. Ó. Pronto. Oi, eu tô filmando mesmo, rapaz. Acabou, rapaz. Que caralho. Eu tô indo filmando mesmo. Ah, você é bonito. Você quer ver? Manda um beijo aí pra todo mundo. Um beijo pra vocês. É feio, gente. Tadinho. Feio é apelido. Ah, tinha bem falado. Pronto. Você lembra do galego, né? Aqui. Pode falar. Eu não. Moçada, esse que era o galego, era namorado do galego. Ó. Esse que não saía de perto do galego. Vivia dormindo. Dormindo, avô. O galego. Aham. Sim. É, eu tinha mulher. Você não tinha vivido deitado de conchinha com ele, tá? Que eu não lembro. É, moçada, o primeiro aí já foi curado. Agora os meninos vão pegar outro aqui. Vamos ver se vocês dão conta, né?
Já errou 10, mas eu não pus no vídeo não, porque... Ó, oh, pegou. Rapaz, pronto. Agora eu tô com uma turma boa no laço, hein? Oh. Vai na cabeça. Pronto. Quer que dê um remédio lá? Hã? Pronto. Vai nela. Quer que segure e firme o laço aí, ó? Dá o laço aí. E burrão, velho. Que isso, moço? Tá inchado? Rotura nela. Isso é cagado no laço ou porque é profissão mesmo? Profissão. Ah? Tá igual eu então no laço. Que você tá rindo, rapaz? O trem que eu tô falando é verdade. Se segurou, vou pegar um seringa ali. Pera aí. Olha o trem levantar. Trem inchado desse daí, moço? É que desgrama que é esse aqui, ó. Dá remédio na bezerrada, né? Ó. Firma. Firma o golpe. Só não vou descer do cavalo que eu tô meio amarrado aqui em cima. Enrolei junto com fita ali. Desgreta, rapaz. Aí, rapaz. Dá uma força, hein? A vaca. Vou ficar. Vou pra lá, vamos. Bora. O ratinho lá tá na vida boa. Pronto, mais um curado. Ó. Tomar um pé desse na boca, perto até os dentes. Até os aparelhos vai embora. Ei, moçada, olhando o gado, agora pra ir embora tem que atravessar a represa. Ei, moça, 30. É pelo que tava com lá. Esse trem cheio tá preto, moço. Caramba, vai, vai. Moço. Afundar, hein? Tá afundando. Vai, Lucas. Não, pode ir. Vai, Lucas, no morro, na mulona. Ablá o dedo aqui? É, uhum. É de lá de cá, ó. Qualquer lado. Ó, pode, ou de lá ir. Ou de cá. Eu acho que foi por aqui, dá pra ir também, ó. Dá não? Vai, vai. Vai. Pode ir. Não vai, moço. Vai, moço. Vamos ver. Moia me atrai, hein? Vamos ver. Nossa, é fundo, moço. Vamos abrir o arame aqui. Bora, vamos ver se esse trem entra na água. Nossa, aí é fundo, ó. Aí, moçada, tem que passar aqui, ó. Abriu a cerca. No fundo, hein? No, morreu. É fundo, hein? Ei, olha os arame, olha os arame. Sumiu. É fundo, moço. Vem. Vem, boi. Vem. Aô, vem. Pronto, aí. Moçada, nós tá aqui agora no segundo lote. Nós tá ali com o ratinho. O ratinho tá com o fideiro, tá quase parindo. Olha o tamanho da barriga do homem. Ai, e é o seguinte, agora nós vai pôr a câmera na cabeça do Luco pra, ó, pra laçar um bezerro no outro lote ali. Será que ele vai conseguir, hein? Vai dar conta, Lucas? Acho que vou. E agora não vai ter que cortar, não, viu? Não vou cortar, não. Então vamos pôr. Pô? Pode. Ele tem que ir pra baixo assim? Não, pô, normal. Pô, olha lá, só o jeito que quiser. Então bora lá. Vai lá, depois você corta, vai cortando. Ficou invocado demais, gente. Ô, meu cavalo lá, é pra laçar o bezerro. Pra frente. Quem vai laçar até meu cavalo? Bora!
Hoje tem um bezerro aqui. Beleza. Bora, bora, junta. Ei. Ei. Bora. Vamos ver se não pega esse bezerro aqui, galera, ó. Pegou meio paletado. Já caiu. Peraí, vamos ver se tem dessa. Ai. Tá meio brabo. Pega o meio, filho. Pera aí. Vai lá, pega o pé dele lá. Pega o pé pra derrubar ele. Pega o pé dele. Pegou num, hein? Pegou num. Boa. Aqui, moçada, aqui nós pega o trem no laço assim, ó. Aí vamos pra curar. Vem cá, Tirico, segura ele aqui. Nós pega um na cabeça, outro no pé. Você viu que nós não brinca, não. Tá firme aí, vou aí segurar ele aí. Segura aí que eu vou lá. Pode segurar aqui? Não, pode ir lá que eu vou bobear e vou lá. Aham. Tá firme? Não, o pé pode ficar espichado o pé. Vou dar um corta-curso até a remissina. Segura aqui também, pra eu fazer o remédio nele. Abra lá, vaca velho. Abra lá, su. Deixa nós aqui, vai não. Pega não aqui. Acostumado. Nossa, mas que é isso? Rapaz, Caga molinho. Tá no cheiro, hein? Esse é o cheiro do dinheiro. Faz aí. Acertar o pé aí, vai dar uma cacetada. Vamos ver que cacetada. Aqui é o manejo do dia a dia da fazenda aqui, desse jeito aqui, ó. Todo dia vai trabalhar, né? Todo dia, eu estava quando estava a trabalhar, porque tá muito à toa. Ó o pé. Opa. Ó o pé. Aqui, ó. Cargo fedido, viu? Infecção braba. Agora se nós filmamos laçando pra vocês ali, galera. Vou soltar? Peraí. Tchau, obrigado. Sai montado nele, Star. Vai mesmo? Vai, você montar, vai. O Star vai montar nele, hein? Vai. Quer pôr uma corda nele? Quer pôr uma corda nele? O Star vai montar no dele. Cata na orelha dele. A vaca! Você vai pegar você, hein? Bora pro outro, vai laçar o outro? Boa. Então bora. Tá filmando aqui ainda? Tá. Bora pro próximo bezerro, galera. Pode juntar eles mais um pouquinho aqui, né? Meteu o laço neles. Bota o cavalo na rede aí, ó, Lucas. Esbarra ele. Do outro lado.
O estado vai comprar esse cavalo. Vocês querem que ele compre ou não? Tá bom. Se vocês querem que ele compre, vocês falam pra ele comprar esse cavalo, que eu vou vender barato pra ele. Qualquer boi de rodeio que ele me der lá no negócio, eu pego. Dolar. Ele tem pouco boi? Dolar. Aqui, ó, qualquer boi de rodeio que dá lá, eu pego no negócio. E dá um chumbinho. Hã? Chumbinho. Não, aí não. Aí? Vê aqui. Educa esse cavalo, educa esse trem. Agora não erra, não. Não, aqui ninguém erra, não. Aqui todo mundo é acostumado. Segundo bezerro, a gente tá veaco, mano. É coisa que você passar, você não, se passar aqui, ele morre. Cadê? Ah, eu vi. Tem dois. Olha um aí também, seu amor. Peguei pelo pé, peguei pelo pé. Engoliu. Mas tá bom. Peguei no susto, ele passou. Deixa essa cabeça dele, Pedro. Pega na mão de rubelo. Que não pegou foi o contrário, me pegou foi no pé. Esperar o estado segurar ele ali pra nós fazer um remédio nele. Isso é bom que não enforca. Desculpa de quem é. Vai curar? Hã? Vai curar? Vai curar, pode segurar que eu vou ir. Vai lá, Diego, eu seguro o pé aqui, você faço o remédio nele. Solzão de 40 graus na agarrada aqui. 40, 60, mano. Sem água, sem nada, sem esperança de vida. Mas como é que faz? O agro não para? Só quem dá muito curso. Deus me livre, pita ali. Eu já tô dando aqui. Dá uma ganheira danada. Acho que acabou esse lote. Acabou? Tem outro. Outro. Tem outro igual esse aqui. Esse aí vai fazer um medicamento e. Só soltar. Prum. Vai embora? Vai embora, vai embora. Pronto, agora pega outro bezerro ali, galera. Bora ver se não pega mais um bezerro ali, galera. Mais um. Ele, hein? Passar aqui eu pego, hein? Pode nem que seja pelo pé. Hã? Vou mandar. Ei. Ei. Bora. Sobe. Oh, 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 caça um rumo, sou. Bora, negrinho. Cadê? O Starlon tá até cansado. Nada, tô hã? O não pegou, não pintou ele. Acho que acabou. Não, morreu, tem morreu. Aí, olha aí. Ele pegou já. Acabou de pegar, mas peraí, tem outro. Tem não, acho que tem não. Tem outro. Deixa três minutos, foi lá e deu uma volta. Então foi esse cagado. Tem não, acho que tem não. Eu voei bem. Tem não. O único que nós pegou foi esse aí, ó. Pois é, tinha só dois. Foi, mas você viu o pequenininho que eu te mostrei ali agorinha? Tem, que nós pegou, hein? Não é não, olha ele aí, ó. Tô falando aí, ó. Que lá? É o branquinho aí. Também, ele já pegou já, ó. Pegou não, esse foi aquele dia que nós pegou, ó lá, pra você ver, ó. Tá bem manchadinho. O que nós pois pegou, é, mas tá bem então, foi outra dose nele, né?
aquilo ali. Aqui não pegou ele não, ó. Pegou não. Pega ele ali. Morreu, bezerro. Ferrou. Marra, marra no pito. Marra no pito. Saca. Trai pra fora. Trai pra fora do galho. É não? Não pega ele. Vai, beleza. E aí, brabo? Você tá bom aí? Puxei, puxei, puxei. Ah, Zé. Puxei, puxei. Arrumou, arrumou. Vamos ver pra ele arrumar. Olha aqui, vou pegar o pé dele agora. Vou pegar a última. Se pegar não, ele traz de rubro. A última, hein? Beleza. Mas se não pegar o pé, se pegar o pé não, que é onde o bar está. Vai. Vai, Lu. Vai. Peraí, vou pegar aqui. Peraí, vai. Agora pega. Vamos estar derruba esse bezerro na mão. Quer que pegar no laço, não quis que eu pegar. Vai, Star. Aô! Aí é bruto. Não problema. Acabou. Vou furar. Aí é bruto. Tardão que o bobo Zé. Mas tem que curar esse trem. Finalizando mais um passo. É, esse passo acabou. Agora bora. Vai pro outro. Bora pro outro, né? Que o trem tá morto. Será que era uma água? Tá boa. Eita. Tem mais água ali, tomar um golinho pra nós dobrar. Dobrar no branquearão. 10 mil cabeças de gado já olhado hoje. O não viu muito trem aqui, mas tá bom. Pra parar não. Tá gravando, pode ir. A de uma Europa. Hã? Oi, grudar e mata nós? Ou já vai pra porteira lá já. A Europa. Seu mano. Foi na brava daquela, mano. Nossa, lá a bola. No... É doido. Um terceiro lote aqui, não vai dar uma olhadinha, porque nós olhamos esse gato sexta-feira, mas é bom sempre dar uma olhada pra. Hã? É bom sempre dar uma olhada pra conferir, que o gato tem que olhar todo dia, né? Tá filmando aqui? Tá filmando? Tá aqui no terceiro lote, galera. Vamos ver se nós pegamos um bezerro aqui. O Dieguinho tá lá nele. O gato tá meio enjoado, não tá ficando parado. Aqui, ó. Pegou. Marrou. Boa, boa, boa. O Dieguinho marrou ele.
Pera, deixa eu pegar o pé dele. E aí pegou a cabeça, ver se eu pego o pé aqui. Puxei ele pra lá. Vai. Vamos ver pra ele levantar. Vai, vem. Puxa ele. Não tô ruim no laço. Vai cortar estranho já. Vamos pegar o pé do bezerro aqui, o Dieguinho laçou a cabeça. Senão aí pega ele aqui. Primeira tentativa, hein? Ô, bora, senhor. Puxa pra cima. Ah, para aí, que bezerro enverrar aqui. Agora vai. Vai. Eu vou por dentro. Pegou nos dois, olha lá. O negócio que o capim atrapalhou ali. Rapaz, a tropa tá cansada. Todo mundo cansado no sol quente desse. Pode descer, gente, desce aí. Tiririco, o sol tá brabo? Vai firmar aí, não? Fala um pouquinho. Pode firmar, pode. Tá firmado. Vou ir, segura que eu vou ir. O sol tá quente, tropa cansada, nós cansado. Sem água. Vocês estão achando que eu teria brinquedo, né? Peito de burro. Oh, cabrão. Nossa. Sol, você tá quente. Sol tá queimando, nego. Minha mãe falava assim: fiz tudo, filho. Fiz tudo pra você não ser peão na vida. Não quis, né? Tá aqui hoje, Fofé. A minha falava: fiz tudo, eu entendi falar outra coisa. Eu não estudava, não. Você entendia o quê? Não tá mais falando. Puta. Tudo aí, você entendia, puta. Eu tirei dica aí, ó. Falando pra vocês estudarem, molecão. Treino não é brinquedo, não. Mas não adianta, nós estudamos, tem que trabalhar do mesmo jeito. Esse tá pronto, sortar. Sortar aqui. Pronto, mais um lote. Calma aí. Pode sortar. Sorta. O pé dele tá. Ih, ah, não. Ô, oh, ABR. Olha, Gabi. Aí, pegou meu dedo. Mas era só sortar que saiu do pé. Mais um lote pronto. Bora pegar descendo, moçada. E tchau, obrigado. Moçada tá tudo desanimada já, ó. A cara dos peão. Ai, desanimado, coitado. Aquilo ali tá morrendo já, ó. Quem? Você. Hã? Não aguenta roxo, não. Coitado. E tchau, obrigado. Ei, moçada, hoje o dia tá corrido, mexendo com o gato aqui na fazenda do Lucas, ó. Olha que represona boba tomar um banho. Daqui um dia nós vamos vir cá, dar um pulo aqui, ó. Bora marcar, Lucas? Tomar um banho, assar a carne. Vamos trazer um jet ski também? Bora, dá bora. Pra na ponha aí, ó. Ó, oh, aí, tamanho da bicha. Nós vamos vir, então. As boias grandes. Nós vamos vir. As boias... Nós vamos fazer uma excursão, é um acampamento aqui do lado. Nós, vai dar bom, hein? Vai dar bom, moçada. Mas que vocês vai, gente? Amarrando o cavalo, fica olhando o que vai fazer. Pega com rolo. Ó. Oh. Vai mijar. Ah, não. Vai mijar. Então tchau, gente, o bicho vai mijar, vamos esperar. Ei, moçada, estamos aqui agora no último lotinho, ó, do dia. Dia produtivo, hein. Lucas hoje pôs eu pra trabalhar, hein. Tudo errado aí, ó. Tudo vaca parideira. Tem nem uma bicheira, nem nada. Tudo sadi. Só hoje nós já olhamos umas 10 mil vacas, hein. O homem tá com a grana. 10 mil vacas hoje só fora os bezerros, hein? Imagina. Hã? Já tá ralando. Bora? Bora. Vamos levar agora? Vamos tomar uma cerveja. A felicidade do homem? Bonito, hein? Gata bonita, hein? Tá bonito, olha. Tadinho, né? Tá igual eu, tá bonito igual eu. Bonito igual eu. Bora lá desarrear a tropa, povo, hein? Os bichão hoje tá cansado, hein?
Ó. Vamos arrear aqui hoje, nós tá deu da cedo. Dei das 5 horas mexendo com esse gado aqui, deu um livre. Deu de cedo. Agora pega a rodovia e bora pra casa, né? Não, tá longe. Não, tá longe de casa. Ah, ó, gente. Olha aqui, gente. Vamos arrear lá dentro. Já tá arreando? Igual o Juninho conversando, ó. Já tá traiando. Já foi, já, rapaz. Tá traiando mesmo aí. Ah, não. Não quer, não. Quer trabalhar, não. Meu filho, tô nem aí, não, aí. Pra ir embora é o primeiro, né? Tô brincando, vambora. Bora, vai. Não, vai tomar no cu de vocês, desgraça. Igual nesse brincadeira boba, não. Andou de boba, eu ia desarrear pra buscar aquele capê da garrafa. Também não vou, não. Vocês se viram. Você é brava, velho. Não, vai ser bobo. Vai, vou desarrear ainda, vai embora agora. Não, não, é do mesmo. Bora, moçada, desarrear aqui pra ir embora, né? Desarrear a tropa agora. Vai, vai, vai! Vai, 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 vai! Vou pegar essa aqui, ó. Aqui. Bora, moçada, soltar a tropa aqui pra nós ir embora, ó. Fica o tiringa aqui, ó. Ó, o burrão vai embora, ó. Ô, oh, parece que você tem... Parece que você tem meio problema na cabeça, velho. Ó os bichinhos indo embora. Hoje o dia foi cansado, hein? Só porque é velho que não foi, porque não fez nada. O que você fez hoje? Eu? É. Vou te falar o que, que eu fiz, não, porque não pode falar, mas você lembra muito bem o que, que eu fiz. É doido, hein? Vou arrumar meu arreio aqui, moçada. Agora eu volto aí pra vocês. Eu volto não, né? Vamos finalizar esse vídeo logo. Próxima vez, você não tá fazendo lá na cachoeira. E, rapaz, eu já tô com nós, tá cansado, hein? O bichinho lá tá cheio, tá com a cara inchada de cansado, ó. Então é isso aí, Lucas. Valeu, viu, Lucas? Até mais. Falou, obrigado. Então, galera, esse aí foi o vídeo. Quem gostou, deixa o dedo lá e segue o canal. Até o próximo vídeo. E fui.